paz do Senhor, fonte de vida. A paz do Senhor, fonte de vida. Glória a Deus. Vamos se colocar de pé. Oh, aleluia. Eu gostaria que você, neste momento, se você não teve essa oportunidade, cumprimentasse o irmão que está do seu lado. Aleluia. Deus abençoe. Tenhamos um bom culto. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Agora você que pode, feche os teus olhos e vamos falar com o Senhor. Pai, nessa tarde, nós queremos te agradecer pelo ar que respiramos, pelo Deus maravilhoso a qual tu és. Queremos, Senhor, te engrandecer, porque tu és o único Deus. Reconhecemos a tua grandeza, o teu poder, e sabemos, Pai, que não existe outro Deus além de ti, Senhor. E queremos te render honra, glórias e louvores, porque tu és maravilhoso. Fique conosco, fale a corações aqui nessa tarde, corações que vieram aqui contrito, precisando de ouvir uma palavra diretamente do teu trono. E eu sei, Pai, que tu tem palavras, tu tem milagres, tu tem resposta para o teu povo aqui, Pai. E eu já te agradeço, em teu nome, Jesus. Amém. Glória a Deus. Vamos adorar o nosso Senhor. Feche os teus olhos, fique bastante à vontade e chame a atenção do nosso Deus nessa tarde. Oh, todo ser que vive, louve o nome do Senhor. Toda criatura se derrame aos teus, oh glória, ao som da sua voz. O universo se desfaz. Não há outro nome comparado ao grande eu sou. E mesmo sendo pó, com tudo que há em mim, confessarei céus e terra passarão, mas o teu nome é eterno. Todo joelho dobrará ao ouvir teu nome, teu santo nome. Diga, diga. Todo ser confessará, louvado seja o teu nome, teu santo nome. E mesmo sendo pó, com tudo que há em mim, confessará. Te adoramos, Senhor, exaltamos o teu nome.
E mesmo sendo pó, somente a igreja. E mesmo, declara para Ele, querido, nós não somos nada sem Ele. Nada. Oh! Então confessa o seu amor. Mas o Senhor é o mesmo. O Senhor é o mesmo. Oh! É. E mesmo sendo pó. E mesmo sendo pó. Esse fôlego de vida que Ele te deu aí, querido, com essa respiração, diga pra Ele: eu te amo, Jesus, eu te adoro, Jesus. Não existe outro Deus além de Ti. Oh! E com toda a sua força declare: oh! Todo joelho dobrará ao ouvir Teu nome. Jesus, o poderoso Rei dos Reis, todo ser confessará, louvado seja o Teu nome, Teu santo nome. Todo joelho dobrará ao ouvir Teu nome, o nome poderoso. Ser confessará, louvado seja o Teu nome, Teu santo nome. Oh, aleluia! Ele é santo, Ele é poderoso. Oh, aleluia! Esse é o nosso Deus. Esse é o Deus que você veio buscar aqui nessa tarde. Oh, aleluia! Nesse momento tão especial, eu gostaria de conhecer você que nos visita pela primeira vez. Permaneça de pé, por favor. Queremos te conhecer, te cumprimentar. Aleluia, temos visitante? Glória a Deus, Deus abençoe, seja muito bem-vindo. Seja bem-vindo, que Deus abençoe. Você permaneça de pé, por favor, só um pouquinho. Que os nossos obreiros irão até você te entregar uma fichinha. Você irá preencher e ao final do culto você vai sair e à sua direita você vai receber uma doce lembrança da nossa igreja. Seja muito bem-vindo e vamos adorar o Senhor pela sua vida. Vamos lá, Eliezer? Glória a Deus! Oh, quão bom e quão suave viver em comunhão com os meus irmãos. Oh, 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 oh. Oh, quão bom e quão suave viver em comunhão com os meus irmãos. Com os meus irmãos. Oh, quão bom e quão suave viver em comunhão com os meus irmãos. Oh, oh. A casa cheia da sua glória tem muita bênção, tem muita vitória. A tristeza ficou lá fora, inimizade mandamos embora. É muita festa aqui na casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram: vamos à casa do Senhor. A casa cheia da sua glória tem muita bênção, tem muita vitória. A tristeza ficou lá fora, inimizade mandamos embora. É muita festa aqui na casa do Senhor. Oh, quão bom e quão suave viver em comunhão com os meus irmãos. Deus abençoe, seja muito bem-vindo. A paz do Senhor Jesus, fonte de vida. Hoje é domingo, dia de estar aqui em família para começar a semana na presença de Jesus. Fique atento ao Fonte News, que está começando agora, para ficar por dentro de toda a programação aqui da nossa igreja. Para começar bem a sua semana, que tal se juntar a nós
nas orações pela manhã. De segunda a sexta, a igreja se reúne aqui no templo de 5 a 6 horas da manhã para orar em prol de famílias e nações. A fim de continuar na presença de Jesus, o seu lugar é na terça-noite no Culto da Vitória, que começa às 19h30. Nós estaremos te esperando para viver um extraordinário de Deus. A Tarde da Bênção, que acontece toda quarta-feira, é para você que crê no sobrenatural de Deus. Te esperamos lá às 15 horas. Na quinta-feira, continuaremos com a série de Didascalia, no Culto de Ensino. Começa às 19h30 e você é nosso convidado. No sábado, às 9 horas da manhã, as mulheres se reúnem para cultuar e adorar o Senhor Jesus da manhã com Deus. As ministrações desse mês estão voltadas para a temática do Setembro Amarelo. E nós queremos te encorajar a vir e ouvir sobre pautas importantíssimas, mas que ainda são pouco faladas nos dias de hoje. Em seguida, às 10h30, os homens estarão no Encontro Legacy, para um momento de comunhão, sendo ministrados por uma palavra poderosa. Legacianos, venham e sejam abençoados. À noite, às 19 horas, os jovens estarão juntos no Now para buscar a presença de Deus, enquanto os jovens do Mais 26 desfrutarão de um culto muito especial no Fonte House às 19h30. E para fechar o fim de semana com chave de ouro, domingo é dia de culto de missões aqui na Fonte. Estaremos reunidos nos três horários, 10, 17 e 19 horas. E cremos que será um domingo no qual o Senhor falará no seu coração. Então não deixe de vir cultuar conosco. No dia 23 de setembro, de 8 às 17 horas, na Fonte House, acontecerá o curso de capacitação do Ministério de Capelania. Será aberto para membros maiores de 18 anos, tanto da sede quanto das congregações. E no valor está incluso um material e o certificado. As inscrições são feitas pelo aplicativo da Fonte. E para mais informações, procure a diaconisa Amanda Moraes. O projeto Fonte Change tem ajudado muitos irmãos a se colocarem novamente no mercado de trabalho através das oportunidades de envio e direcionamento de currículos. Desde o seu início, se você é membro da Fonte e deseja retornar ao mercado de trabalho, encaminhe o seu currículo para o e-mail do Fonte Change. E cremos que em breve portas se abrirão para você. Por fim, queremos te falar sobre a Jornada Vida. Ela começa no Connect para você que está chegando agora na Fonte e quer se tornar membro, com um domingo pela manhã de muita comunhão e um delicioso café preparado para te receber. E o próximo encontro será no próximo domingo, dia 17. Depois do Connect, você seguirá para o curso de batismo, o Descubra, que também está começando uma nova turma essa semana. Para os jovens, as aulas são aos sábados e para toda a igreja, as aulas são aos domingos. Depois de conhecer a Fonte e se batizar, seu lugar é no Avance, que te ajudará a aprender mais as Escrituras, seguido do Fundamentos da Fé, que te apresentará quais são os pilares doutrinários que norteiam a Fonte de Vida. A nova turma do Fundamentos começa nesta quinta, dia 14. Assim, depois de passar por todas essas fases, você já poderá se inscrever para a Escola de Líderes e se tornar um dos nossos líderes de célula. Se você quer saber mais informações de horários e data das turmas, acesse o aplicativo da igreja ou entre em contato com a secretaria. E agora, nós convidamos todos os legacianos a ficarem ligados no vídeo a seguir. Temos caminhado com bravos homens, temos batalhado como pais e investido em nossas famílias. Mas chegou o tempo. Já estivemos nas praças e nas praias, já estivemos no seminário e entramos em campo. Temos sido constantes na casa edificar, mas chegou o tempo. Entramos nas pistas com os nossos filhos, estamos online, estamos no monte, mas chegou o tempo. No Gerações já fomos empresa, Monte Everest, e já fomos cinema. Entramos nas escolas e temos conquistado montanhas. Mas chegou o tempo. Chegou o tempo dos homens do Legacy viverem uma nova experiência. Um tempo para deixar um legado efetivo em um dos lugares mais carentes do Brasil. Um tempo de impactar e sermos impactados. Chegou o seu tempo, legaciano. O tempo de doar, de construir e carregar a marca de ser um pioneiro do Legacy no seu. Venha fazer história conosco. Para ficar por dentro de toda a programação da nossa igreja, siga e acompanhe nosso Instagram. Lá você encontra todas as informações sobre horários e datas de culto, eventos e cursos. No destaque, escrito Programação.
E para fechar o Fonte News, queremos encorajar todas as mulheres da Fonte a perseverarem, permanecerem e persistirem na busca incessante por Jesus. Que as palavras dele entrem no coração de cada uma e que cada coração seja como solo fértil, para que assim as sementes plantadas sejam enraizadas e cresçam. Te convidamos a caminhar mais perto de Deus, no caminho que ele preparou, para que assim, ao viver a vontade do Pai, você floresça. A paz do Senhor Jesus, fonte de vida. Amém. Amém. Glória a Deus. Estamos alegres, sim? Amém. Glória a Deus. A palavra nos diz: alegrei-me quando me disseram. E estamos aqui, graças a Deus, na casa do Senhor, para adorar ao Senhor. E nesse momento igualmente importante, o momento em que nós podemos fazer a diferença. Nós temos na palavra do Senhor vários textos que nos falam exatamente deste tempo, deste momento que nós vamos passar para os irmãos como uma igreja, que é uma igreja missionária. Nós temos tantos irmãos, tantos pastores que são sustentados por você. Nós temos, né, vários projetos, a Casa de Recuperação, homens, mulheres, totalmente restaurados para a glória de Deus, porque você está investindo em pessoas. Meus irmãos, esse momento é tão, tão importante que você pode transformar algo tangível em intangível. Você pode transformar algo que Deus te deu, uma semente, para alcançar pessoas e mudar histórias de homens e mulheres que dependem de um bom ato, uma boa ação. E o texto que eu gostaria de compartilhar aqui com os irmãos está em Mateus 25. Nós vamos ler o verso 34. Eu lerei aqui para os irmãos, diz assim: então dirá o rei aos que estiverem à sua direita: vinde benditos de meu Pai, possuí por herança o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Porque eu estive com fome e me destes de comer, tive sede e destes-me de beber, era estrangeiro e hospedastes-me, estava nu e vestiste-me, adoeci e visitastes-me, estive na prisão e fostes-me ver. Então os justos lhe responderão, dizendo: Senhor, quando tivemos esses atos, que te vimos com fome e te demos de comer, ou com sede e te demos de beber? E quando te vimos estrangeiro e te hospedamos, ou nu e te vestimos? E quando te vimos enfermo na prisão e fomos ver-te? Respondendo o rei, lhes dirás: em verdade vos digo que, quando fizeste a um destes pequeninos, a mim me fizestes. Meus irmãos, nós, nesse tempo, nesse momento, é tão importante nós, como igreja do Senhor, participarmos deste ato tangível. Você tem um envelope aí, atrás da cadeira,
que você pode transformar a vida de pessoas. Você pode, através de um ato de fé numa terra tão fértil, que investe em tantas nações, em tantas pessoas, você pode, nesta hora, responder aqui a Jesus. Você pode responder a Jesus quando Jesus disse assim: olha, estive com fome e me destes de comer. É uma grande oportunidade que nós temos de transformar algo tangível em intangível, em salvar pessoas, em levar vidas para os céus, em resgatar almas do império das trevas e trazer para o reino do Filho, do amor de Deus, de Jesus. Nós podemos hoje fazer isso com as nossas ofertas. Então eu te convido, nesta noite, a participar deste tempo, deste momento, e poder, diante de Deus, ter essa resposta tão maravilhosa: estive com fome, estive com sede, estive nu e fostes vestir-me, visitar-me. Nós temos, irmãos, esta tão grande bênção nesta noite de podermos ser a mão que essas pessoas não tiveram. E é tão gostoso, né? Os irmãos já tiveram essa oportunidade de ver nos olhos da pessoa? Semana passada eu estava com meu filho no calçadão ali na Praia da Costa e fomos fazer um lanche. Uma pessoa, um rapaz passou e ele pediu para um casal que estava perto. Aí eu e meu filho falamos: filho, vamos ajudar aquele rapaz? Vamos, pai. Olha, irmãos, a lágrima não tem preço. A forma como aquele rapaz respondeu foi como uma lágrima. Então, irmãos, é tão maravilhoso, aquilo me fez tão bem, isso nos faz tão bem, uma forma tangível atingir uma lágrima. É intangível. Nós temos esse poder. E essa semente, saiba, Deus vai prosperar, Deus vai abençoar, não tenha dúvidas, não é promessa minha, é dele, ele prometeu para você, ele vai te abençoar. Então nós temos nesse momento essa oportunidade de estarmos diante do Senhor respondendo: Senhor, eis-me aqui. Eu quero atingir nações, Pastor Klebe, missionário Milene e tantos outros que estão no campo e nós aqui na retaguarda, auxiliando, ajudando, orando, protegendo e semeando nesta noite. Eu convido você para estarmos semeando nesta noite na casa do Senhor. Amém? Nós vamos estar nesta hora fazendo a nossa oferta e vamos orar para que esta bênção, esta oferta, este tempo, este momento seja algo precioso, do tangível para o intangível. Senhor, nós te adoramos por esse tempo, por essa oportunidade que o Senhor nos dá nesta noite, de podermos atingir tantas e tantas e tantas almas, tantas pessoas carentes de ouvir a tua palavra. E pedimos, Senhor, que através da nossa oferta, essas pessoas, essas almas, sejam tiradas, resgatadas do inferno para o reino do Filho do teu amor. Nós oramos e pedimos: abençoa cada semente, cada um que estará com seu coração, com alegria, te servindo através de uma semente, de uma oferta. É o que nós te pedimos e te adoramos, em nome do Senhor Jesus. Amém.
coração ao Cordeiro. Vamos cantar uma canção ao Cordeiro. Vamos cantar uma canção ao Cordeiro. Vamos cantar uma canção ao Cordeiro. Quem é como o Senhor? Quem é como o Senhor? Santo és incomparável, não há outro como tu. Reina sobre a terra e céu para sempre. Santo és incomparável, não há outro como tu. Reina sobre a terra e céu para sempre. Vamos cantar uma canção ao Cordeiro. Vamos cantar uma canção ao Cordeiro. Vamos cantar uma canção ao Cordeiro. Vamos cantar uma canção ao sempre. Santo és incomparável, não há outro como tu. Reina sobre a terra e céu para sempre. Santo és incomparável, não há outro como tu. Reina sobre a terra e céu para sempre. Santo és incomparável, não há outro como tu. Reina sobre a terra e céu pra sempre. Glória, força e poder. Honra, glória, força e poder. Honra, glória, força e poder. Deus, honra, glória, força e poder. Pro nosso Deus, glória. Força e poder, declare isso.
rei Jesus e o louvor ao rei. Só você que entendeu, só você que entendeu, levante uma das suas mãos e declare isso. Jesus, porque tu és vitorioso, tu és vitorioso, tu és um Deus maravilhoso. Chica, chica.
igreja, diga. Temer porque quantas vezes for necessário, Ele vai prover. Ele vai prover. Oh, aleluia. Haja o que houver. Talvez você esteja aqui, esteja passando por uma tempestade. Está dizendo assim: eu não aguento mais. Não consigo. Mas se está na casa, numa igreja, casa chamada de oração, há um encontro com Deus aqui. Há uma Betel aqui, se é uma Betel, a casa de Deus. Há um Peniel aqui, há um encontro face a face com Deus. E talvez você esteja passando pelo Val de Jaboque. Não vê mais expectativas, não vê mais o horizonte, está tudo negro. Mas você pode crer nesse Deus Todo-Poderoso. Nenhuma tempestade, nada pode te abalar, porque Ele é o Deus. Deve crer nele, porque só ele, só ele, só ele tem o controle em suas mãos. Então será que você pode louvar mais o Senhor mais uma vez? Será que você pode adorar a Ele com toda a sua força, com todo o seu entendimento? Haja o que houver, venha o que vier, irás prover de nós. Está crendo em palavras ditas por homens, até mesmo falácias, palavras contrárias, maldições de palavras ditas para você, que você não vai dar em nada, que você não presta, que você não vai ter sucesso, que você vai ser um derrotado, sempre uma derrotada, que você não vai conseguir vencer na sua vida? Mas hoje Deus te trouxe aqui para você passar este vale de Jaboque. Deus te trouxe aqui para você ter um encontro com Ele, um encontro face a face com esse Deus. Se você está aqui, meu irmão, minha irmã, oh, aleluia, adore a Ele, somente a Ele, somente a Ele, tribute todo louvor. Será que você pode falar alguma palavra de amor para Ele? Dizer: eu te adoro, eu te amo, eu sou majestoso, o Senhor é o Deus Todo-Poderoso. Vai, renda tributos a Ele, renda adoração a Ele, renda louvores a Ele, adore a Ele. Nosso Deus está nesse lugar. A tempestade
Aplauda o nome do Senhor. Aplauda o nome dele. Se é para ele, pode ser mais forte. Se é para ele, mistura com aleluia. Se é para ele, mistura com glória a Deus. Se é para ele, faça com que ele olhe em você um verdadeiro adorador, que o adore em espírito e verdade, e a glória dele desça nesse lugar sobre a sua vida. Oh glória, aleluia. Abra sua Bíblia. Obrigado, queridos. Louvado e engrandecido ao nome do Senhor Jesus. Abra sua Bíblia em Gênesis, primeiro livro da Bíblia. Nós estamos falando de encontro com Deus. Vamos falar de um homem que teve encontro com Deus. O personagem é Jacó. Gênesis capítulo 32. Se eu posso dar um título para essa mensagem e dizer, eu me incluindo, o nosso passado nos condena. O teu passado te condena. Gênesis capítulo 32, a partir do verso 22, diz assim a palavra de Deus. Durante a noite, Jacó se levantou, tomou sua família, suas servas e seus 11 filhos e atravessou com eles o rio Jaboque, ou outras versões, Val de Jaboque. Depois de levá-los para outra margem, fez passar todos os seus bens. Com isso, Jacó ficou sozinho no acampamento. Veio então um anjo que lutou com ele até o amanhecer. Quando o homem viu que não poderia vencer, tocou a articulação do quadril de Jacó e a deslocou. O anjo disse: deixe-me ir, pois está amanhecendo. Jacó, porém, respondeu: não o deixarei ir enquanto não me abençoar. Qual o seu nome? Perguntou o anjo. Jacó respondeu ele. O anjo disse, Jacó, respondeu ele. O anjo disse: seu nome não será mais Jacó. De agora em diante você se chamará Israel, pois lutou com Deus e com os homens e venceu. Por favor, diga-me qual o seu nome, disse Jacó. Por que quer saber o meu nome? Replicou o anjo e abençoou Jacó ali. Jacó chamou aquele lugar de Peniel, pois disse: vi Deus face a face, e no entanto minha vida foi poupada. E o sol estava nascendo quando Jacó partiu de Peniel, mancando por causa do quadril deslocado. E até hoje o povo de Israel não come o tendão perto da articulação do quadril, por causa do que aconteceu naquela noite em que o homem feriu o tendão do quadril. Pai, em nome de Jesus, a tua palavra foi lida. Senhor, nos ajuda, Senhor amado, nesta tarde para noite, e que o teu nome seja glorificado. Fala aos nossos corações, Senhor, tira os comichões dos ouvidos, Senhor, que nós possamos abrir o nosso coração, nós possamos abrir os nossos ouvidos espirituais, e a tua palavra possa entrar, Senhor amado, e fazer guarida, e que não sejamos apenas ouvintes, mas praticantes delas. Em nome do Senhor Jesus, nós oramos, para a glória do teu nome te agradecemos, amém. Pode se assentar glorificando o nome do Senhor. Queridos, nós amamos a palavra de Deus, porque a palavra de Deus, ela não esconde, né, os erros desses homens, desses personagens que a Bíblia nos narra, a Bíblia nos traz. E homens como nós, seres humanos como nós, como disse na quinta-feira, meros comedores de farinha, meros comedores de rapadura, meros comedores aí de uma boa feijoada.
Mas a Bíblia também, ela nos encanta, e como o próprio Deus não esconde esses erros desses homens, o que nós vemos durante toda a de Gênesis e Apocalipse, e aprender com eles, e não cometer os mesmos erros que esses homens cometeram. E se cometermos, nós sabemos que Deus é perdoador e galardoador daqueles que o buscam, que Ele perdoa os nossos pecados, aquele que se arrepende e deixa, alcança a misericórdia. Esse é o Deus Todo-Poderoso ao qual nós servimos, ao qual nós lemos, ao qual nós queremos tributar todo o louvor, toda a adoração. A sua palavra, ela vem transformando, a sua palavra, ela vem salvando. A palavra de Deus é aquela que nos alimenta, a palavra de Deus é aquela que nos santifica. E a palavra de Deus, ela vem nos narrando esses acontecimentos. E nós podemos observar aqui na vida de Jacó, e o fato que a Bíblia também narra, né, a vida de pecadores, de pessoas como quaisquer outras, com as suas fraquezas e quedas. Isso evidencia ainda mais o propósito da redenção da parte de Deus. Então, se a Bíblia relatasse as falhas de seus personagens, dando tom de perfeição, certamente não iria condizer com a verdade. Pois, como a Bíblia mesmo testifica, não há nenhum justo, nenhum sequer. Todos pecaram e todos foram destituídos da glória de Deus. E nós precisamos desse amor, nós precisamos sermos justificados, e como nós fomos justificados na cruz do Calvário, e quando nós olhamos para a cruz e vemos realmente o que o Senhor pagou o preço pela minha e pela sua vida, glória a Deus por isso. Então o relato bíblico deixa claro que Deus usou os seus servos, apesar de suas falhas. Isso evidencia a misericórdia de Deus. Os pecados desses personagens apontam para o perdão de Deus e a necessidade de ter uma vida em total dependência de sua graça. A Bíblia foi escrita exatamente para mostrar como Jesus disse que os sãos não precisam de médico, e sim os doentes. Temos médicos aqui. Temos médicos aqui, amém? Cadê os médicos? Levanta as mãos. Médicos? Médicos? Alô? Olha aí. Alguém vai no consultório dizer: doutor, estou bem de saúde. Doutor, não preciso nem fazer um exame. Estou tão bem de saúde, meu coração está bom, minha pressão está boa. Alguém vai lá? Não. Alguém vai ao médico porque está sentindo alguma coisa, está passando por algo, e aí ele vai se consultar e colocar realmente, né, diante daquele médico, diante daquele homem que tem a ciência, para que ele possa resolver os seus problemas. Os grandes homens de Deus, Neemias, como por exemplo, ele disse, em Neemias 1:6, estejam, pois, atentos os teus ouvidos e os teus olhos abertos para acudires à oração do teu servo, que hoje faço a tua presença, dia e noite, pelos filhos de Israel, teus servos, e faço confissão pelos pecados dos filhos de Israel, os quais temos cometido contra ti, pois eu e a casa de meu pai temos pecado. Davi: enquanto calei os meus pecados, envelheceram os meus ossos, pelos meus constantes gemidos todos os dias. Confessei-te o meu pecado e a minha iniquidade não mais ocultei. Disse: confessarei ao Senhor as minhas transgressões e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. Salmo 32, do verso 3 ao 5. Isaías: porque as nossas transgressões se multiplicam perante ti, e os nossos pecados testificam contra nós, porque as nossas transgressões estão conosco, e conhecemos as nossas iniquidades. Isaías 59:12. Jeremias: conhecemos, ó Senhor, a nossa maldade e a iniquidade dos nossos pais, porque temos pecado contra ti. E Daniel: ó Senhor, a nós pertence o curar de vergonha, aos nossos reis, os nossos príncipes e aos nossos pais, porque temos pecado contra ti. E Pedro, Simão Pedro, prostrou-se aos pés de Jesus,
dizendo: retira-te-me de mim, porque sou pecador. Paulo, fiel à palavra e digna de toda aceitação, que Cristo Jesus veio ao mundo para salvar os pecadores, dos quais eu sou o principal. João, se dissermos que não temos pecado nenhum, a nós mesmos nos enganamos, e é a verdade, não está em nós. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Então todo o nosso passado, ele nos condenou, os nossos pecados, e Jesus, ele morreu naquela cruz para nos justificar e nos perdoar. Mas o passado, assim como o passado de Jacó, estava vivo, e ele tinha essas dores. Por quê? Porque se você voltar algumas páginas, no capítulo 27, ele rouba a bênção do seu irmão Esaú. Antes, bem antes, ele já estava também fazendo o guisado ali. O seu irmão chegou com fome e ele já usurpou ali a primogenitura. E na bênção do seu pai, ele, impulsionado pela sua mãe, as marcas de dor em nossa história nunca poderão ser apagadas. Não é isso, Elô? Concorda? Estou certo? As marcas nunca serão apagadas, o nosso passado nunca será apagado, mas o nosso passado, ele foi pago. Ele foi pago. Tinha uma nota promissória. A minha conta e a sua conta, Borlote. Jesus pagou. Eu não sei você, mas o meu Deus... Era milhões de reais, eu não tinha nem um centavo, mas ele foi lá e, ó, pagou a nossa dívida. O histórico de Jacó, luta desde o ventre, nascimento de Esaú peludo, Jacó aquele que segura pelo calcanhar, quando foi nascendo. Uma família aqui, mesmo que funcional, com pai, com mãe, mas ao mesmo tempo disfuncional, porque o pai amava mais a um, e a mãe amava mais a outro, e dava-se a entender disso. E Jacó poderia ter ali também a falha de não ter o seu pai perto dele. E nós, como lidamos com jovens aqui, nós vemos também essa lacuna muito grande. Sabe, pais, eu obrigado, Senhor, porque o Senhor oportuniza, às vezes, eu mal prego aqui no domingo, glória a Deus por isso. Eu quero agradecer também ao nosso pastor que nos deu essa oportunidade, neste culto, de estar aqui em cima, no púlpito, né? Esse púlpito que está tão maravilhoso, de pregadores como o pastor Delano, pastor Éder, as mulheres, né? As missionárias, tanto gente legal, boa e que realmente prega muito melhor do que eu, mas Deus nos oportunizou, e aí eu glorifico a Deus porque eu posso falar para pais, mães e filhos. Olha que maravilha. E aí a gente vê um pai protegendo uma mãe protegendo o outro, e uma criação ali meio que disfuncional, e dizendo... E ali a mãe ouve que o seu pai vai abençoar, quer abençoar o seu filho mais velho, primogênito, que é Esaú. E ela corre e diz para Jacó: Jacó, meu filho, pega aí, eu vou fazer um guisado, depois você vai dar para o seu pai. E aí começam-se as mentiras. Quando Jacó chega, eu estou correndo com a história, e Jacó já chega, e o pai pergunta: quem é? É Esaú ou Jacó? Jacó diz: sou eu, seu filho mais velho. Quantas mentiras os filhos têm que chegar para seus pais por um medo, por alguma ação constrangedora de pais, uma opressão, uma pressão, que não se sentem seguros em dizer: pai, eu preciso disso, eu preciso daquilo, eu estou precisando de um abraço, eu estou precisando não de um presente, mas da tua presença, eu estou precisando ouvir do Senhor: eu te amo, filho, eu te amo, filha.
Talvez você está aqui, você como filho, o seu pai, a sua mãe nunca disse isso para você. Isso é uma dor sua, que você pode te atrapalhar no teu presente, pode te paralisar o presente, melhor dizendo, e pode atrapalhar o seu futuro, porque há uma lacuna. E as dores do passado e essas dores vêm, e aí o menino mente de novo. A mãe prepara o guisado e Jacó, aí Isaac perguntou, como encontrou a caça tão depressa, meu filho? Jacó respondeu, mentindo de novo, o Senhor, seu Deus, o colocou no meu caminho. Talvez aqui, pai, você não tenha colocado para o seu filho a palavra de Deus, talvez você não esteja ensinando para o seu filho na devida proporção, né, a palavra de Deus. Você não esteja aqui também, eu encontro, como pastor de jovens, eu encontro muitos jovens que, com 22, 23 anos, que ainda nem confessaram o nome do Senhor Jesus. Por quê? Porque não houve uma pregação na sua casa. Quem é Jesus? O que Jesus fez por ele, pelo seu filho? Então veio trazido para a igreja do Fonte Kids passou para adolescentes ali, o Nautins, depois chegou ao Nau, daqui a pouco ele está crescido e ainda não confessou o nome do Senhor Jesus, foi batizado porque está na época de batizar, você já está com 12 anos, 13 anos, você não pode, para essa religiosidade peregrina em nós, e aí nós queremos colocar, impulsionar, empurrar os nossos filhos para dentro da igreja, isso não vai funcionar, pais. Isso vai funcionar se você pregar para os seus filhos, se você dizer para ele que Jesus morreu naquela cruz por eles também, para que você possa também amar a Jesus, assim como ele também vai amar. Você precisa amar a Jesus para que ele veja em você o espelho, para que ele possa amar também. E aí a gente fala para o jovem, ei, seu pai teve a experiência, agora você precisa ter a sua experiência com o Senhor. Você precisa se dedicar à palavra, você precisa se dedicar à oração, você precisa se dedicar a uma consagração constante, porque o mundo está aí, o mundo é vil, o mundo é mau, e o mundo quer te tragar. E aí as dores do passado vêm junto, caminhando, e as mentiras chegam dentro de casa, e aí tem as brigas entre a família, entre irmãos. E aí Jacó, Esaú começa a ouvir que ele chegou tarde, e a bênção foi só para Jacó, só tinha uma bênção, amém, glória a Deus, naquele contexto tinha-se a bênção para da primogenitura, mas nós estamos na atualidade, nós não estamos mais no passado, nós estamos vivendo agora no presente, nós estamos no presente mirando para o futuro, nós queremos sim ver toda a nossa família dentro da arca chamada salvação, a arca da salvação é Jesus. E aí Jacó tem que fugir, porque seu irmão quer matá-lo, e aí ele foge, e aí os pais dizem, não procure esposa para ti das cananitas, vai até o teu tio Labão e encontra uma esposa para ti. Esaú vai até o seu tio Ismael, já com o coração petrificado, com o coração já cheio de amargura, cheio de ódio, posso assim dizer, e aí ele vai e pega mulheres ismaelitas para ele. E Jacó sai andando. E aí a palavra nos fala lá em capítulo 28, que nesse meio tempo, Jacó partiu de Berseba rumo a Arã, quando o sol se pôs, chegou a um bom local para acampar, ali passou a noite, encontrou uma pedra para descansar a cabeça, se deitou para dormir, e enquanto dormia, sonhou com uma escada que ia da terra ao céu, e via os anjos de Deus que subiam e desciam pela escada, no topo estava da escada, estava o Senhor, que lhe disse, eu sou o Senhor, o teu Deus, de seu avô Abraão, e o Deus de seu pai Isaac, a terra na qual
você está deitado lhe pertence. Eu a darei a você e seus descendentes. Seus descendentes serão tão numerosos quanto o pó da terra. Eles se espalharão por todas as direções, leste, oeste, norte, sul, e todas as famílias da terra serão abençoadas por seu intermédio e de sua descendência. Além disso, estarei com você e o protegerei aonde quer que vá. Um dia trarei você de volta a esta terra. Não o deixarei enquanto não tiver terminado e lhe dar tudo o que prometi. Então Jacó acordou e disse: certamente o Senhor estava neste lugar e não havia percebido. Contudo, também teve medo e disse: como é temível este lugar, não é outro senão a casa de Deus, a porta dos céus, ou seja, o lugar chamado Betel. Então Jacó fez o seguinte voto: se de fato Deus for comigo e me proteger nesta jornada, se ele me providenciar alimento e roupa, se eu voltar são e salvo à casa de meu pai, então o Senhor certamente será o meu Deus. E aí vem contando a história que nós lemos, depois dele chegar na casa de Labão, casar, ver, se apaixonar por Raquel, né? Se apaixonar por Raquel, e aí trabalha 7 anos, e aí o Labão entrega a mais velha, daqui a pouco ele trabalha mais 7 anos e entrega a Raquel para ele. Então, nós também vemos aqui um pequeno detalhe, e eu vou falar aqui para os jovens. E quando, jovens, quando vocês, o coração de vocês palpitarem por alguém, quando seus olhos brilharem, que vocês possam olhar para o aprisco, e não para os de fora, mas para os de dentro da casa, para o aprisco. Galfine em jugo desigual, não vá para o jugo desigual, porque não tem contentamento o Senhor nesse papel. Obedeça o que seu pai está falando, que você possa ser aquela pessoa em que eu falei, que você tenha sim a liberdade com o Senhor, e você tenha realmente um encontro com Deus, um Peniel com Deus na Betel, e ali mesmo que você passe pelo Val de Jaboque, mas você vai prosseguir, você vai persistir e você vai ter um encontro com Deus. E ali você perceber um jovem também, um homem ou uma mulher que também te busca o Senhor, um homem ou uma mulher. Eu fico assim um pouco chateado quando dizem assim, ou de um lado ou de outro, mas na igreja não tem homem ou não tem mulher santo ou santa que busque a Deus. Não tem, porque os teus olhos ainda não foram abertos. Porque tem jovens aqui que buscam santidade, e eu bato palmas para os jovens que ainda estejam, sim, às vezes caem, às vezes tropeçam, mas eles vêm: Val, me ajuda, caí, pequei, bora, vamos lá, vamos buscar o Senhor, vamos fazer um discipulado, a gente discipula, a gente está ali junto, a gente está orando, a gente está pagando o preço, a gente sobe o monte, a gente vai para a sala, a gente vem para a sala de oração, a gente está buscando, e aí a pessoa continua a sua caminhada. Então é no caminhar que a gente vai encontrar. E aí, jovem, não é a sua cara metade que você está procurando, porque 1 Coríntios capítulo 13 nos fala que aquele, quando que vier perfeito, aniquilará toda a metade. Então a tua metade não é outra pessoa, a minha metade não é a Luciana, quem vai aniquilar a minha metade é o próprio Deus. E aí nós somos preenchidos pela presença do Senhor e não nos tornamos codependentes de outra pessoa. Aí quando a pessoa... Aí quando uma pessoa se torna exclusiva: não, você é meu, você é minha, não pode falar com ninguém. E aí fala com o sexo oposto, aí você está com enrolado, hein?
Aí começam aquelas brigas, começam aquelas coisas que o ciúme, que também é uma manifestação da carne, Gálatas capítulo 5 diz isso. Então vamos estudar as Escrituras para que nós não venhamos errar contra ela, porque é a palavra de Deus que nos liberta, é a palavra de Deus que nos traz a transformação, é a palavra de Deus que nos fala como nós estamos e como devemos ser, jovem. Então busca o Senhor. E as dores vêm, continuam com a gente, porque a gente fez alguma coisa no passado errado. A dor provocada pela traição é enorme. Mas, palavra de Charles Swindoll, talvez o sentimento mais difícil para o ser humano seja o perdão, principalmente quando a vida sofre uma abrupta e terrível guinada, fruto de uma traição, e a dor é ainda maior quando essa traição é praticada no âmbito familiar. Há vários tipos de traição: sexual, afetiva, moral, financeira e por aí vai. Todas são destrutivas e colocam os envolvidos diante de uma situação limite, pois geralmente as consequências são irreversíveis. Mesmo se Jacó demonstrasse arrependimento, seu pai não poderia mudar as implicações do seu ato. Não haveria como reverter a situação. A bênção era uma só, e de acordo com ela, o filho primogênito receberia bens materiais e assumiria a posição de líder da família. Como consequência, Jacó teve que fugir às pressas para não ser morto pelo irmão, que passou a alimentar desejos de vingança, desajustes e fugas. Dos desajustes com seu irmão, recebe bênção do pai e vai para Padarã. Experimenta de seu próprio veneno, foi enganado pelo seu sogro Labão. Aquele que era o momento de vida de Jacó mais propício para pensar na dor que havia causado na vida de tantas pessoas, Val de Jaboque, riacho sem profundidade, Jaboque no hebraico fluía diante, fluido espalhado. E aquele começou o seu processo de transformação no Val de Jaboque, porque ele queria voltar para casa, mas disseram para ele: ei, Esaú está vindo aí com uns 400 homens, e o bicho vai pegar, e agora? E aí Jacó começou a temer, e aí ele começou a colocar a sua família em risco. Pai, ei varão, tu és o protetor, tu és o sacerdote, tu és aquele que provê, como poder colocar a nossa família em risco? E aí ele começa a colocar, dividir a família, colocar ali animais também para presenteá-lo, ou então para suborná-lo. Será que ele, vendo esses presentes, ele vai se condoer, ele vai também, o coração dele vai ser subornado, e aí eu posso ter o perdão dele? E aí ele começa a colocar as suas famílias, e ele fica para trás. Ah, não, eu vou falar, bebi até um pouco d'água. Varões que deixam sua família para trás não estão sendo dignos de serem verdadeiros sacerdotes do lar, que colocam a sua família em risco por conta de uma conta atrasada do passado. É você que tem que resolver. É você que tem que resolver. Jacó começou a colocar e dividiu em grupos. Vai um grupo, se esse grupo ele der em cima desse grupo e matar todos, tem um outro grupo. E ainda colocou a escolhida, que era Raquel, no segundo grupo, botou a outra que ele não amava tanto e colocou Lia para ser a primeira. Olha as escolhas, as consequências más das nossas escolhas, as consequências de nossas atitudes vão dizer o que nós seremos no futuro. Hoje, as nossas escolhas no presente vão dizer que nós somos no futuro. Então nós devemos, como homens, sacerdotes do lar, ter cuidado, proteger a nossa família, proteger as nossas esposas, proteger os nossos filhos.
E Jaboque aqui, Val de Jaboque, um riacho sem profundidade, onde ele passou a sua família, passou os seus animais, ele estava ali um pouco baixo o seu nível e poderia passar, e quer dizer fluido, que vai adiante, espalhado. E o que, que você espalhou até agora para a sua família? O que você espalhou no seu casamento? O que você espalhou na sua casa? O que você espalhou nos seus filhos? E quem é você? Hoje o Senhor te trouxe aqui, pai. Hoje o Senhor te trouxe aqui também, mãe. Hoje o Senhor te trouxe aqui, jovem, para que você possa ter uma identidade. Uma identidade. Se nós vemos aqui, queridos, e é aqui Jacó, em Betel, na casa de Deus, ele depois teve em Peniel, face a face com Deus, estava no Val de Jaboque, e ali ele lutou com Deus. Sabe qual é o problema? É que nós estamos às vezes lutando contra Deus e não com Deus. A nossa luta não é contra a carne e contra sangue, já se foi o sermão todo. A nossa luta são contra as potestades e principados, as hostes celestiais do mal. Nós estamos em uma guerra espiritual. Se você não sabe, procure saber. Se você não tem essa experiência, procure ter. Se você ainda não tem realmente um encontro com Deus, hoje é o momento do seu Peniel, hoje é o momento do seu Betel, hoje é o momento do seu Val de Jaboque, hoje você vai ser transformado como Israel, um homem de Deus. Aleluia! O ministério de louvor pode subir. Talvez você esteja encostando sua cabeça no seu travesseiro de pena de ganso, né? Travesseiro da NASA. Você terá um momento também que ter, colocar sua cabeça num travesseiro de pena de pedra. Com Deus é assim. Sabe por quê? Porque essa pedra, sabe o que tem lá em João capítulo 1, no verso 51? Vocês já viram o que tem lá? João 1, 51 diz assim, Jesus falando: eu lhe digo a verdade, vocês verão o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Às vezes essa pedra dura que você está colocando na sua cabeça, e é para você descansar realmente, descansar em Deus, talvez essa pedra que você está colocando e você achando que é dura, está terrível, essa pedra é a pedra angular, essa pedra é a pedra que é a pedra de esquina que os homens rejeitaram, essa pedra é o Senhor Jesus, é o próprio Deus, essa pedra Ele vai te fazer descansar nos pastos verdejantes, Ele vai fazer você encaminhar sobre as águas, essa pedra é Jesus. Jacó envia presentes a Esaú, por isso que o nosso passado nos condena, e tu não podes, a gente não pode comprar perdão e nem benevolência de quem você se afastou ou você fez o mal. Não são presentes e nem ninguém que pode ir à frente por você, perdão só com reencontro, perdão só com reconciliação, perdão só com relacionamento, perdão é pessoal e intransferível. No verso 19 ele disse: tentarei apaziguá-lo com os meus presentes que estou enviando à minha frente. Todo ser humano tem que ter um Peniel, um encontro com Deus face a face, e ser marcado. Outrora Jacó comprou primogenitura,
enganou seu pai, se passando pelo seu irmão. Após Peniel, Israel de Deus, pedido de perdão, humildade. Sabe, é no Peniel, é no face a face com Deus, e hoje você está em Betel, a casa de Deus, e eu quero te convidar a ficar de pé nesse momento. Jacó teve aquele encontro com o Senhor, ele lutou com Deus, e sabe o que diz o capítulo 33, no verso 3, diz assim: Jacó passou à frente, e ao se aproximar-se de seu irmão, curvou-se até o chão 7 vezes, ele, depois do encontro com Deus, ele tomou para si a sua responsabilidade, ele viu realmente a falha que ele estava cometendo, que ele cometeu no passado, e que ele cometeria naquele momento em passar e colocar a sua família em risco, toda a sua família em risco, seus filhos em risco, mas ele disse, quando ele se encontrou com Deus, não, agora eu sou chamado Israel, Deus mudou a minha história, e é isso que Deus quer fazer, mudar histórias em casas aqui. Deus quer transformar a sua casa numa Betel, a casa de Deus, cheio da presença dEle, mesmo que você esteja passando por um val, por um vale, por um deserto, Deus está te chamando, ei, eu quero me encontrar contigo, eu quero ser teu amigo, eu quero te chamar de Israel, aleluia. Será que tem alguém aqui que está precisando desse encontro com o Senhor? Eu quero te chamar aqui na frente agora, nesse momento. Se você está passando por um vale, se você está passando por uma situação em que você não consegue resolver, Deus está te chamando para Ele ter um encontro contigo, e agora Ele vai resolver, porque Ele vai colocar você realmente frente a frente com o teu passado, e você vai resolver esse passado não vai paralisar o teu presente, e não vai atrapalhar o teu futuro, e o teu futuro será glorioso na presença de Deus. Será que eu posso ver pessoas aqui que precisam? Vamos cantar o louvor e deixa Deus tocar no seu coração. Sei eu que tudo podes,
de Deus, ninguém impedirá. Pode o vento soprar, a terra pode se abalar, mas os planos de Deus ninguém impedirá. Ninguém pode te ajudar, ninguém pode te levantar. Mas se Deus tem um plano contigo, ninguém impedirá. Quando passares pelas águas, eu estarei contigo, filho. Quando passares pelo fogo, ele não te queimará, pois eu pode te levantar, mas se Deus tem um plano contigo, ninguém impedirá. Pra gente fechar, nós tentamos controlar nossas dores, nossos problemas. Tentamos controlar porque nós nos fazemos como Deus. Assim como no princípio Adão e Eva se fizeram. E há consequências. E as consequências de brincarmos de ser Deus. Vem o medo, vem frustração, vem a fadiga, vem o cansaço, vem às vezes o fracasso. Mas Deus hoje te trouxe aqui para você admitir, que nós admitamos que não somos capazes, somos incapazes de mudar o nosso passado sozinho, que Deus quer nos ajudar. Tem mais alguém? Algum corajoso, mais uma corajosa? Se não, devido ao tempo, vou orar por essa varoa. Glória a Deus. Queremos fazer um convite também. Se você ainda não confessou o nome do Senhor Jesus como teu único suficiente Salvador, ou queira voltar para o caminho, corre aqui. Corre aqui. Temos 2 minutos para encerrar. Tem alguém que queira voltar para o caminho do Senhor? Tem alguém que queira confessar o nome do Senhor Jesus? Amém. Vamos orar pela Esther. Senhor nosso Deus, nós queremos orar pela tua filha. Pai Santo e Poderoso, nós queremos colocá-la mais uma vez em tuas mãos. Pai, que as dores do passado, meu Senhor amado, possam ser removidas, ó Pai querido, pelo teu amor, pela tua mão poderosa. Possam, ó Deus, serem ressignificadas, e que o Senhor seja, ó Pai, o seu foco, que ela possa olhar para ti como autor e consumador da sua fé. Fortalece ela, Senhor amado, nesta caminhada, para que ela possa, meu Senhor amado, segurar em tuas mãos
e continuar sua jornada, sua caminhada rumo a Canaã Celestial. Assim nós oramos e te agradecemos e abençoamos a vida dela em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém, queridos. Levanta tua mão para os céus. Que o grande amor de Deus, a graça infinita do nosso Senhor Jesus Cristo e as doces e eternas consolações do Espírito Santo estejam com todos aqueles que amam e aguardam a volta triunfante de Jesus. E todos digam amém. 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 Glória a Deus. Quem diz amém, cumprimenta alguém e profetiza aí também em nome de Jesus. É verdade.